Caros alunos, eu sou o professor Léo, estarei com vocês na disciplina de gestão operacional do curso de gestão pública. Minha formação é na área de administração, tenho doutorado em administração pela USP, em finanças e contabilidade fiz o mestrado na UFPR e sou especialista em economia. Acredito que o principal credenciamento que eu tenho para conduzir essa disciplina com vocês é a minha experiência de 10 anos na área pública. Então, por 4 anos atuei na atividade de planejamento desta universidade e por 5 anos atuei na área da Pró-Reitoria de Administração e Finanças e também por 1 ano atuei na gestão, no gerenciamento do núcleo de pós-graduação. Então, creio que, junto com a formação acadêmica e com a experiência de conviver com as demandas e com as cargas na atividade pública, acredito que possa transferir, que possa conjugar com vocês essa disciplina de gestão operacional.